É nóis. Bora, porra. Calma, caramba, gente, vou fazer intro aqui. Que porra de intro, hein, cara? Tá ligado? Eu não vou conseguir poder usar o áudio, né? O que vai ter de xingamento nesse áudio aí? Lógico que a gente vai usar o áudio. Você tá ligado? Que vão usar o áudio. Eu não vi nada ainda, ele usando o áudio. Vou fazer. Ih, cara, vai ser isso, mano. Não, pera aí. Deixa eu querer rolar só o áudio. Pera aí, rapidão. Fala galera, beleza? Cara, aqui, vocês vêm pra mais um vídeo especial de 4K, mentira, custamos conseguir os 100 bilhetes. Tá dividindo eu e mais uma pessoa, a pessoa pediu sigilo, então vambora. Já consegui tirar um Haremon, então agora vamos pro resto. E a foto transcender e fazer 5 de 5. Um 10, qual que vocês querem melhor? Vai gente, um e um. Esse negócio do Discord aqui. Vai de um e um até o 10. Eu ia ficar assim, de um e um até o 10, e depois ser até os 50. Então vambora. Vai... Sofre de um e um, pô. Deus é nóis. Caralho. Nossa senhora, nossa. O meu fez isso também, velho. Véi, do céu, já começou bom. É o Reinforced, eu acho. Ah, eu não vi. Acho que é Mega Reinforced. E a caixinha, dois, a caixinha... É Mega Reinforced. Não, Reinforced. Reinforced. O Mega é esse aqui, mais bonitinho. Nossa, velho, a mesma porcentagem. Vamos lá. Dois. Um você tem garantido, o resto... Vocês estão com áudio? Eita. Ah, oh, não. Open. Ah, tá 150 open. Tá top. Olha que com o seu terceiro triple S, só com open. Seu vigésimo triple S mais. Opa. Opa! Sozinho eu aquele dia, velho. Vou matar o calvo, velho. Não, calvo nós que vai morrer do coração ali. Calvo, caramba, velho. Buf. Broxa, 18. Palácio. Não, tem que vir alguma coisa pra você. Ícaro, dá um de 10. Espera, chegar no 10. Chegar no 10, ele mete, vai e põe onde der. Não tem como ir repetindo, não? Tem que sempre voltar pra cá? Ou eu tô fazendo errado? Tem, não, tem lá em cima aparece Ressuma. Deu. Ah, aí, ó, vermelho, vermelho, vermelho ali, bom, ó. Vermelhinho. Ah, ressumou. Ah, tá. Ó, sacudiu o Vice. Você sacode o Vice assim, gente, aí vem um item, quer ver, ó. Eita. Nossa, imagina se viesse, ia ser muito engraçado. Tem um item, só não vem o item que você quer. É, exatamente. O Harimon fez espera, velho, nem contente. Pô, só nessa brincadeira que já fez 500 outros. Só pra mim tá travadaço a stream. É o PC do Ícaro, né, irmão? É o PC do Ícaro, velho. É o PC do Ícaro. Não tem o que fazer, bom, cara. Que... Ele tá gravando ainda tudo, pô. É. Eita, um gachozinho pra nós. É um milagre que tá rodando, pô. Ô, Rati, eu disse a tu, tava comendo você e assistindo Cachorro Quente. Eita, filho. Oh. Eita. Você colocou banana dourada. Essa banana é de 15K? É, é de 15K. Ela é de 15K. Oi, 400. Você colocou já dois ventiladores no computador? Coloquei um aqui, já tá no velocidade 2. Aqui é, vou 10 ou continua de 1 em 1? Vai uma de 10. Uma de 10? Nunes, dê sua opinião. Obrigado. Nunes. Uma só. Uma de 10. Uma de 10. Caverna pra caralho. Meu Deus, cara, eu não vou atrás, cara. Meu Deus, velho. Não, tá jogando CS, pô. Uma de 10. Uma de 10. Foi. Véio, vou morrer do coração, padre. Caralho, 3 Haremon é o quanto desgraça. Nunca vai ter problema. Mais ainda, pô, é vai de transcender. Ele vai transcender até aqui o Imó, pô. Você acha que ele não tem? Se quiser, deve silenciado. Nossa, Haremon. Ah, coloca no Ressurrei. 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 Troca de channel. Ah, tá. Também. Você pode trocar de mapa. Vai lá. Ícaro, quanto tempo? Quanto dia demora pra pegar o item lá do camper? Deu aí. Não, de 1. Ih! Nossa, velho, eu jurava que era, velho. Pra mim tá travadão. São duas quests, negócio, né? Então dá um dia e meio. 3, 6, 9. 9 dias você consegue os acessórios, mais 16 dias você pega todos os itens upgrade. Eu vou tirar o combo aí, pode ser que melhore pra vocês. O que vocês acham?
falasse, então era. Acho que não fazia diferença, não. Tá travando praticamente só na hora do input. Das animações. Sanduíche. Caramba, tá lagado, viu? É lógico que você tá gravando em stream, mano. Não, mas o Demian em cima. O Icaro tá sem. Tá até sem skill, velho. Ah, e tô, boca, e tô renderizando o vídeo de atualização também. Teve isso. Ah, pode ser isso, entendeu? O computador tá. Você acha doido. Que é isso? Ah, boa noite. Agora ficou meio tipo um caladão. Ô, Icaro. Para de fazer gasto e dar comida pra esses hamsters aí nesse computador, cara. É, o cara da Xuxa fazendo gato. Botar você e o Ivo numa corrida, pô. Ai, vai, vai. Nossa, velho. Na trave. Ó, aí, Mega Reinforce. Mega Reinforce. É, o Mega Reinforce. Não, já é Mega normal. Não. Ah, Mega Reinforce. Mega Reinforce. A outra box a gente quer de Mega? Dois cubos Mega Reinforce. E um pack de Reinforce. E um pack de Reinforce completo. Ah. Clica que nem doido pra ver se vai dar alguma coisa. Clica. Ih, lá ele, moleque. Ih! Ah, eu tô indo só pelas reações de vocês, que pra mim aparece o Digivice e eu só vejo o prêmio. É. E cara, como você é desse tempo. Um não consegue streamar, o outro não consegue assistir stream, tá ligado? Não, mas eu tô vendo a stream, né? Negócio aqui. Olha, Digivice pra mim. Ih, agora! Mas tá parecendo legal o brilho, né? Falta só um detalhe. Ó, parte boa que eles tirou os tickets, né? Aquele David HC hoje tirou muita coisa. Até agora vem muito open, né? Olha lá. Eu acho que já pegou um cara. Eu ganhei 750 open. Um cara. É, mais ou menos isso. Já. Não, mais ou menos não, foi um cara. 30, 10. Vou 10. 10. Dá 10, 1 e 1 e 10. Tá ligado? A cada 10 dá 1 de 10. Vamos. Entendi. Até agora, pô. Agora vem. Olha lá, ó. Arco-íris. Ah. Um acesso. Daqui não teve nem reação, não fiquei nem surpreso. Oi, cara, só dá um S que vê como tá aí a premiação. Ó, na premiação. TS, você pegou um punhado. Porra, caralho. 4, 8, 7. Um K de Open. Haremon. Eu acho que só isso aqui já deve ter dado o valor do gacha. Não. Isso aqui mais um Mega. Tem um Mega. Esse Haremon vai valer. Esse aqui é meme. Mas e as OCS? Você ganhou mais 80 OCS ainda? 80 OCS. É, e as bananinhas prateadas? Essas bananinhas prateadas, hein? Nossa. 4K. Nossa. 400, quer dizer. 2.800, pô, só isso. Nunca vai mais passar fome, mano. Nunca mais vai passar fome no Coliseu. Isso daí pro meu Suzano dar um F3 é meio que mel. E o cara vai viver mais de banana agora, pô. Nossa, usa isso aí pra dar F3 no Suzano, né? E cara, é só apertar no vermelho, Ica. Não, eu tô querendo alguma coisa boa quando ficar ruim assim. Aí agora vai. Não, vai não, vai ser Haremon. F. Cake, não. Eu quero quando que vem coisa boa. Aí depois a gente só vai no Resumon pra ver mais coisa boa. Funciona? Não? Vai fazer o quê? Vai lá, amarelo. Touradinho. Okay. Tá vindo os vírus todos do vídeo, mas é o que você quer. Mas qual dos SS mais agora você precisa? Lá, a partir dos 50 vai começar a vir uns triple S mais. É porque os 50 tem um livro é e um neobob. Você tirar os lixos. Entendeu? Até 50 você tira os lixos. Dos 50 se eu quero pegar um fora do 100%, já tá muito no. Ih, veio banana. Ah, cadê o raiozinho, velho? Se o Ícaro pegar o Ícaro já tá no lucro. Que aí cada um fica. É, que aí fica um pra mim e um pro House. Ah! Open. Ícaro, daqui a pouco você vai vender as coisas. Não tá sendo tão ruim, não. O pior é que vocês podem vender as coisas e passa assim. Né? Só de Open já tem um carro. Esse chipset não dá, viado. Esse. Vamos 10 aqui. Eu pigrei. Vai. Oi, agora veio. Veio ou não veio? Veio. Puta que pariu. Veio. Aê! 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 Aê!
Do 50 pra frente é mim. Caralho, vovô. Tá, o vovô calou essa, hein? Eu falei. Eu que falei tudo. É, já que ele falou. Agora, vem outro. Vem outro aí, ó. Pois, nossa. Oi, cara. Já tá pago pelo menos o gato. Nossa senhora. Caralho, até o perdido na nossa cal. Que potência, hein? Ah, é óbvio que ele ia entrar pra ver como é que tá esse gato. Ih, veio! Veio! Ô Berlim, fica na calma. Agora, um segundo assim você entrar, veio, pô. Não sai, não. É. Já tá apago, pô. Ih! Peraí que já vou. Open. Oh, mas o Open ainda já vai em 1.500, né? Já pagou. Só nessa história já pagou o gato. O Nunes está dando muitos palpites, pô. Fico com inveja, tantas palavras. Vai vir mais um, hein? Não, mas ainda vai vir mais um. Eu tenho certeza. Vai vir, pô. Mais um. Bora, você vai dar trade ou você que vai dar o scan nas bolas? Não, tem que dar scan nas bolas. E o Berlim já vai fazer o dele, pô. Ah, tem que dar scan no vídeo, pô. Meu coração. É, vai. Tem que dar o vídeo no vídeo, pô. Depois cada um se resolve no seu ratatá. Ih, cara, pegando um Z de um ômega. Pô, se não pegou no Zid, eu lustei. Zid Luz. Nossa. Aqui, palácio. O Raul já falou que ele tá preso. Já caiu os preços do. Ele quer Zid. Né? Aí, né? Já. Zid tá 5KT, parece. Já? Flash falou que Zid tá 5KT. Ô, Flash, vem aí o preço. Ah, não. Eu 7, vou agora. 8KT, o último que eu olhei. Não, o cara colocou 8KT no shopping, mas tinha um cara vendendo no Mega por 7. Por 7 não, por 5. Já foi um, Fresno. Já pegaram um negocinho? O Icaro já. Porra, deu um sorte então, velho. Nossa, X7, os caras tá cobrando 6,5 KT. Porque eu vi os caras na... O cara do vídeo não me tá pegando nada. 2K de opener já, né? O bom é que o Icaro... Deu bom, muito bom pro Icaro. Caralho! Não. Véi, ah, os outros tá precisando. Agora, aqui, vou te dizer, tá aí, cara. São 2 de 10 agora, irmão. É. A filosofia. Puta que pariu! Ah, meu Deus do céu, véi. Dois de 10, gente, o que vocês falam? 2 de 10. E é 2 de 10, velho. Então deixa o último. Se não vier agora. É, isso aí. É 1 de 10 agora, o final é de 1 em 1. Não tem como não vir, pô. A live do Nossa. 4 booster e 4 boosts. Aí, boost de XP é sacanagem, tá? E o que de chipset, pô? Que tipo, upgrade de chipset? Bolo de morango! Ah, caralho, esse lag no coisa me buga muito. O importante é o que importa. Exatamente. Que bananão. Caraca, eu tô vendendo acesso por 3.6. Ainda bem que eu vendi 50 por 3.4. O pior é que eu tô com muito acesso, muito opener pra vender. Tô fodido amanhã. Como sabe uma vez disso, cada um por 10M, Berlim, muita fé. Então vai fazer esse gacha de novo, esse gacha, Berlim? Berlim, como... Ah, pra lucrar, ué. Berlim, como sabe uma vez disso, faço o L e vem. É, pelo jeito, né? 400k F3 do... Eu vou tentar vender um... Mesmo sem pegar um no meio do caminho, já se paga. É, o bilhete vai sair do caderno? Não. Vai? Ninguém sabe. Vai, sai de vida. Será que esse gato vai ser único? Eita. Vai ficar vendo direto, com certeza, pô. A cada 3 meses, 4, vai ficar vendo. Será que não é o gato de nada? Perdeu tanto essa merda, pô. Não é possível, tá? Cara, mas eles estão perdendo muito dinheiro, pô. O gato é de Natal. Será que agora vem? Agora vem, agora eu acho que vai colorir. Agora vem. Se vier duas. Caralho, doideira. Eu vou. Aposto o cu do rato. Aposto a única coisa valiosa sobrou no meu nome, pô. Cuto Nicolau, vai. E foi, Berlão? Ele passou contra o meu nome. Fazer uns cortes no meu nome. Caralho. O foda é que vai cair muito preço, véi. Vai. O problema é 27, né? Vai vir. Esse vai vir, quer ver? Vai vir. Aí,
2, velho. Essa daí nem mostra a Vina, tá? Essa daí nem mostra a Vina. As que aparecem é tudo. As que aparecem é tudo. Eu acho que vai mostrar agora, ó. Ainda viu o teste com a roletal de Digimon, você viu algum ruim? Ó, pegou outra. Pegou duas, pô. Pegou duas. Vai dar escar nelas. E vai. Escampa pro Ícaro, vai. Vai agora. Vai vir um Zid e um Lucetinho. Meu filho, profeta, irmão. Falei com o seu tiozinho. Pera aí, rapidão, que eu vou dar pro Raul. Respeita o pai, filho. Respeita o pai, filho. Eu já tô indo aí. Pera aí, rapidão, gente. Eu vou mandar lá pro House.